Bom dia, pai. Bom dia aí, bom dia aí. É verdade. Eu tô aqui, pessoal. Hoje é dia 23 de junho. É. Tô aqui tabelando o giro da fogueira de São João. Cheguei agorinha do mato com alguns paus, Seco. algumas pontas de árvore, ponta de árvore. Não é árvore derrubada não, é alguma ponta que eu paldo e trago. É. E gravando um conteúdozinho aqui pro canal de Bernardino Silvio dos Outros Baixos. Dá um abraço aí para nosso amigo Hudson Cândido, lá no Colégio Maristé, Maristé. na cidade de Fortaleza. A Matheus Ribeiro Sanfoneiro, filho de Hudson Cândido. Nosso amigo Pedro Teixeira, lá no Mercadinho do Trio, na cidade de Fortaleza, Ceará. Nosso amigo Valdeir Moraes, Campina Seguro. E estamos aqui na luta, no batidão. Tem gente que não faz não fogueira. Eu mesmo tenho essa tradiçãozinha, eu gosto de fazer. Fogueirinha pequena. Fogueirinha do meio metro de lenha. Não tem pra que melhor. Fogueirinha de meio metro de lenha. Eu também não estou esperando ninguém de fora para cá. Não tem. Não Esse ano existe. ninguém tem milho. Não existe milho. Esse ano não tem milho para gente assar. Esse ano não tem pamonha. E esse ano vou embora pro sertão. Foi uma negação aqui no Curimataú. Mas eu faço que nem o Valdeir Moraes, pela fé vai lá. Ontem eu abati um carneiro, mas meu amigo Neném caça frouxa. Neném Calça. trouxe uma balancinha. O carneirinho deu 18 quilos. Eu não filmei não, pessoal, o abatimento do carneiro não. Porque tem certas coisas que a gente aí vai mostrar. E até mesmo a plataforma pode banir aquele vídeo. Aí em vez do vídeo me gerar algo, ele vai me gerar um prejuízo. Mas eu abati ontem um carneiro a gente comer agora no mês de junho. Abati, sim senhor. Quando eu não abato um carneiro é um porco. Quando é um porco é um bode. São João e dezembro. Quando eu não abato um carneiro,
eu abato um bode. Quando eu não abato um bode, eu abato um carneiro. Eu tenho essas duas tradições. Mas infelizmente eu não fiz a gravação do abatimento do bode não. Do carneiro. Muita gente faz fogueira, outros não faz. Uns dizem que é bom, outros dizem que é ruim. E eu já comecei a fazer e vou terminar. É. Tá bom demais. Faz 40 anos que eu tenho essa tradição. E eu não vou parar ela não. A mais tarde eu solto umas bombinhas, Uns apitos. solto uns apitos gaiatos, solto um chuveirinho. Como um pedacinho de bode assado. E vai. E oro a Jesus e cai no meu ninho. Que pobre não tem cama, pobre tem ninho. Cai no ninho e vou dormir. Quero mandar aí meu bom dia ao meu amigo Gilene Fernando aí em Jaguaribe, Ceará. Nosso amigo Antônio Barreiro lá em Igaraci, Paraíba. Desejar aí um feliz São João. Nosso amigo Fernando Lima lá no Cabeçudo de Cacerengue. Nosso amigo Antônio Rocha, raciado com ganso. Antônio Ganso. Não é rocha mais não. Não é Antônio Rocha do Tabuado mais não, é seu Antônio Ganso. Ele fala que nem um ganso cantando. Sei. E lembrando, gente, dia 28, Igor dos Oito Baixos está tocando muito forró na cidade de São Vicente, Paraíba, no palco principal, 28, a partir das 9, 10 da noite, 28 de junho. E no dia 29 tem Igor, sim senhor. Aonde? No pé de serra. Oi, que bicho é esse? Cururu. Isso se come? Como nada. No pé de serra 29. Se assim o Criador nos permitir. 28. Principal, 29 pé de serra. Se Deus quiser. 25. 25, quarta-feira, estaremos lá na oficina de Jussier Moto, tocando muito forró em São Vicente de Seridó. Ontem toquemos lá no sítio de Adeni, numa propriedade privada, uma festa de aniversário muito bonita. Toquemos quadrilha, foi uma coisa linda. A organização de Adeni Brito. Deus abençoe a todos, gente. Se inscreva no canal. Benedito Silva dos Oito Baixos. Fui embora. Fui. Beijo.